Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com They Are Billions no modo campanha e pesadelo, né? No episódio passado eu fiz o último refúgio aqui, consegui alguns pontos de ciência e já pesquisei a parte do oficinas de peritos e projéteis reforçados. Aí o meu Ranger agora tem mais 20% de ataque e permite a pesquisa de estruturas mais complexas feitas de madeira. Aí eu posso construir agora as cabanas, então o meu excedente de madeira aí eu posso melhorar minhas casas, tá? E depois, por último, eu quero pesquisar o mais rápido possível a balista pesada. Ok? Então vamos para a próxima missão aqui, que vai ser essa encruzilhada. Porque a outra missão é level 2 aqui, depois a gente vai para essa multidão infectada aqui, que eu não faço a mínima ideia de como funciona. Mas vamos lá, vamos para a encruzilhada aqui. Eu preciso fazer 400 de população e destruir todas as aldeias da desgraça. Ok. Se o episódio começar a ficar muito longo, a gente divide ele em dois, igual fizemos na outra, no outro episódio, né? Vamos lá, vamos começar dando aquela pausa. Temos ali nossos quatro rangers, eles têm mais 20% de ataque agora. Ok, vamos começar dando uma explorada aqui para baixo. Tenho certeza que aqui não vai ter nada, mas eu vou vir só por desencargo de consciência. Você vem para cá, você vem para cá, você vem para cá e vai pro Control 2. E o centro da cidade vai pro Control 1, que aí eu consigo construir rapidinho. A gente começa sempre com três casas. Três casas e solta a pausa. É, não tem nada mesmo aqui. Avança aqui, você avança aqui. Beleza. Deixa eu ver a próxima quantidade que entrar, eu faço dois bagulho de comida, né? E depois faço mais uma casa. Aqui dá pra fazer duas cabanas de caça. Deixa eu ver do F4 aqui, onde é que é o melhor lugar. Aqui dá 16, hein? 16 aqui, mais 16 aqui. Apesar que se eu pôr aqui eu não consigo construir o bagulho de... Aqui dá 17. Porque eu vou botar de madeira aqui, ó. Consigo pôr dois de madeira, consigo pôr um aqui e um aqui, ó. O lugar tá bom pra fazer duas extrações de madeira, uma aqui e uma aqui, ó. Tá perfeito. E ainda sobra pra construir mais uma casa. Ok, solta a pausa. Vamos que vamos. Vou deixar nessa visão aqui. Um trenzão já aí, ó. Eita, atropelou minha Ranger. Ó a pedra aqui, ó. Já tem um local já pra ir buscar a pedra, ó. Ajuda aqui a limpar a área da pedra aqui. Ih, rapaz. Vai fora. Ok, 220 de dinheiro. 230, dá uma pausa. Já vamos começar a puxar pra cá já a antena Tesla. Deixar um pouco mais pra baixo pra eu fazer mais local de retirada de comida. Puxar aqui mais ou menos, ó. Eu tenho mais área de comida e mais uma casa. A gente já começa a desenvolver um padrão já de crescimento. Ó. É muito bom desenvolver padrões. E depois acabam virando estratégias. Tem muito zumbi aqui, mano. Tem ali que não deu. Ah, tem pedra. Essa aqui eu posso fechar essa área aqui, ó. E isolar essa parte aqui de baixo. O jogo não tá me avisando de ataque, mano. Avança aqui. Mais uma torre pra frente pra começar a extração de pedra o quanto antes. E aí eu já isolo a parte de trás. Não dá pra construir mais nada, eu gastei tudo. Agora é esperar juntar 300 de dinheiro e fazer a extração de madeira. Enquanto isso eu vou avançando aqui, ó. Tem corredor aqui. Vamos dar uma pausa. Fazer mais casas. Acabou. O que que acabou? Acabou o ouro. 30 de ouro. Limpa aqui, limpa aqui. Você limpa aqui. Nossa, tem muito espaço aberto. Olha o corredor. Ó.
My bow is ready. You are gonna pay me. Ok, você vai patrulhar aqui. Você vem pra cá e você ajuda aqui. Deixa eu ver. É, você ajuda a patrulhar aqui. Olha lá, tá vendo? Já vem por baixo, viu como eles são espertos? Ok. A new task. Aí, pronto. As duas patrulham aqui. Oh, here we go again. As duas vêm pra cá. 248. Preciso de 300 pra pegar a primeira madeira. Vou deixar juntar um pouco de dinheiro. Preciso de madeira pra começar a extração de pedra. Oh, more orders. Ó, um lugarzinho bom pra fechar aqui, ó. Tá chegando no terceiro dia, então o zumbi... Olha lá. Aí, ó. Se vacilar... Vou dar uma pausa aqui. Tração de madeira. Não dá pra pôr aqui por enquanto, mas aqui dá. Ali vai dar só depois que eu fizer a antena Tesla. Aí eu vou pegar 19 de madeira. Olha que beleza. E dá pra fazer mais uma casa. Você. Você passou alguém aqui? Então. Vamos defender esse perímetro aqui agora. E você defende aqui. Eu não vou parar. Eu vou parar de avançar por enquanto. Mais uma extração de madeira? Não. Chega. Agora é comida e energia. Vamos começar pela energia. De madeira, né? Madeira, madeira. Você again. Comida. Yes, tell me. Oh. Be quick. Aqui. Comida aqui. 17. Aí, boa. Dois lugares bons pra pegar comida. 10, 13, 14, 13. Tá bom. Eu não deixei nenhum aqui, né, mano? Ok. Uma pausa aqui de novo. Tenho 15 de madeira agora. Preciso de quanto pra construir o negócio aqui? Preciso de 30 de madeira. Vou deixar juntar mais um pouco que eu quero... Acho que eu vou pôr mais uma antena aqui, mano, pra poder fechar essa área aqui, ó. Aqui é o canto do mapa, ó. E eu quero evitar... Ó, se eu pôr uma antena aqui, eu consigo fechar aqui, ó. Mais comida... E a gente faz mais... Aí, ó. Tô cercando o perímetro aqui. Vou fechar o perímetro aqui agora. Aí, ó. Tá fechado o perímetro. Dá pausa. Agora eu tenho bastante comida de novo. Vamos continuar a expansão. Se eu fizer aqui, eu não consigo pôr um negócio aqui de pegar madeira. A extração de madeira. Ok, agora precisa de energia. Falta madeira. Beleza. Só vou manter isso agora. Não vou avançar, não. Vou manter esse perímetro aqui. Eu quero isolar essa área. Tomar essa área pra mim. Agora eu vou começar já... Que falta energia, né? Posso colocar isso aqui e aqui, ó. Mais casas. Aqui não dá, aqui dá. Aqui eu não vou extrair madeira mesmo. Acabou a energia. Muito bem, estamos com um bom começo. Tem que fazer mais uma antena Tesla aqui para poder extrair bastante madeira de vez aqui, ó. Só que antes eu vou começar a extração de pedra. Atenção, building completed. You again. Atenção, building completed. Só madeira. Muito bem, o começo tá legal. Falta aquela madeirinha. Boa.
Vamos colocar mais casas. Tá bom, e sobrou ouro só agora. E aí, assim que entrar mais 10 de madeira, eu faço outra antena Tesla aqui. E aí vou ter acesso a mais comida e mais madeira. E mais espaço de construção, né? Atenção. Building completed. Aí vou dar pausa, mais uma antena Tesla aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo que é, se eu pôr aqui eu não consigo construir ali, ó. Mas eu, se eu colocar aqui eu consigo, ó. Então eu vou pegar essa área aqui pra mim e fazer outra extração de madeira. Aí eu vou ficar com uma boa extração de madeira. Segura aí, mano. Vai segurando aí até o teu quartel. Atenção. Building completed. E não dá mais pra extrair comida. Seiscentos. Vai construir a torre logo, mano. Atenção. Building completed. Aí, boa. Vamos pra segunda extração de madeira. Que droga. É, mas não é um de distância? Achava que era um de distância. Vou ter que tirar essa cabana daqui, mano. Eu preciso desse 19 de madeira. Aqui dá 12 só, aqui dá 11, 10. Não, não, vou ter que tirar essa cabana daqui. Filha da mãe. O que tá acontecendo aqui? A outra extração, mano. Nossa, pega tudo esse de espaço. Essa aqui tá extraindo 15 aqui. Putz, me ferrei, mano. Droga. Vou aqui. E ali dá 7 só. Gastei a todos os recursos. Tem que pegar madeira em outro lugar. Preciso de duas extrações de madeira. E dá 8. 10. 8. Aqui não dá pra construir. É fora da área do mapa. 10. 13, 12, 13, 10. Putz, não tem acesso aqui, ó. Aqui daria 12. Vou extrair 10 aqui mesmo. Sacanagem. Ok, vamos soltar a pausa. Esperar comida agora e... Tô pegando pedra já pra fazer o primeiro quartel. Me isolar. Isola. Atenção. Building completed. Cabana do caçador construída. Building completed. Beleza, agora eu tenho duas extrações de madeira. Mais casa. Mais casa. Acabou a comida. Vamos avançar logo aqui, ó. Tomar conta dessa área aqui. Atenção, building completed. Essa área aqui. Building completed. Attention. Building completed. Certinho. Aqui já é tudo meu. Esse aqui vai ficar só defendendo. Yeah. A new task. E você também. Só ver essa área que essa torre tá pegando. Caramba, vai faltar espaço aqui, ó. Pegar mais comida aqui nessa área. Attention. Building completed. Tomar conta aqui. Attention. Building completed. A torre pegou. E essa torre tem que pegar até aqui, pelo menos. E a gente domina toda essa área. Beleza, primeiro quartel. Falta madeira, 40. Boa comida. Não tenho mais onde pegar comida. Quer dizer, até tenho, né? Construir assim, no meio assim, ó.
12 aqui. 12 aqui. Attention. Building complete. 11 aqui. Aqui não dá mais. The train has arrived at the station. Aí, beleza. Quartelzão. Não, carpintaria não, quartel. Ah, eu tava vendo carpintaria, né, mano? É o quartel. Vou colocar aqui pra baixo. E dá pra pôr outra estação de madeira? Não. Pode ser aqui mesmo. Você vai isolar essa área aqui. Beleza, ali tá garantido. Energia. Fazer aqui, ó. Dia 7. Attention. Building completed. Quartel pronto. Vai vir pra cá e vão começar a limpar essa. Na verdade, tem que ir atrás dessa comida aqui, né? Você vai me pagar por isso, certo? O trem já chegou na estação. O portão ali e começar a ir atrás daquela comida. Yes, tell me. But be quick. What? Pra isolar aqui já. My bow and arrows are ready. Oh, attention. Building completed. Mais uma torre aqui, ó. E aí essa área. Ó, o zumbi vindo. Filha da mãe. Droga. You again. Perdi o dinheiro. Yes, tell me. But be quick. What? Yeah. My bow and arrows are ready. What do you want now? What? Acá. You are gonna pay me for this, right? Mais um quartel. Por que não? Attention. Building complete. Bom dinheiro. Aren't there other units to bother? Gotcha. Ok, vou pôr a torre aqui. Aí, beleza. Agora vamos fazer um grupinho aqui. Grupinho de amigo. Vida acabou. Essa área aqui já é minha. 14 aqui. 15 aqui. Mais 15 aqui. Muito bom. Building completed. Attention. Building completed. Beleza. Vai entrar mais comida, eu faço mais casas e vocês começam a avançar. Vamos ganhar a visão do mapa agora. Dia 8. Preciso fechar aqui, né? Atenção. Building completed. Atenção. Building completed. My bow and arrows are ready. Aqui, fecha aqui. Depois fecha essa área aqui. You are gonna pay me for this, right? Okay, let's do this. Faster than my bow. Ah, fechei aqui, yeah. Não tem nada aqui. Let me put an arrow in this head. Roger that. O que tem ali? É pedra? What? Putz, eu acho que daqui vem uma wave, hein? Yeah. Chase my arrows. Tu tá com a cara de vir uma wave daqui. Straight to the heart. This better be good. Are you sure? What's up? Any infected around? Você entra aí. Então os quartéis voltar pra cá. Você também não precisa ficar aí. Here we go again. Okay. Na verdade até precisa, né? You again. Vamos limpar yes. aqui.
gastar essa mão de obra aí. What? You are gonna pay me for this, right? Limpar logo isso aqui, ó. The train has arrived at the station. Tem mais espaço na fila. É, isso aqui pelo visto vou poder tirar. Onde? Olha aqui, que filha da mãe. Ainda bem que eu deixei, né? Arqueirinha aqui. Vou acertar o muro. Ok. Falta ouro. Ele tem mais um quartel. Então, dois tá bom. Não tem nem dinheiro pra manter essa produção de tropa. Essa comida. My bow and arrows are ready. Madeira, hein? Salpar essas casas. É, tem que fazer a carpintaria, né? Isso. De 500 de ouro e 10 de energia. Vou adiantar a energia. Pilotão de limpeza. Gastar até usar toda a mão de obra. O preocupado é com as wave, se tiver wave nesse mapa, né? Aí, beleza. Sete tropa. What? Great. You are gonna pay me for this, right? Yeah. Chase my arrows. Tem zumbi escondido tudo quanto é canto. My bow and arrows. Deixar entrar o dinheiro pra fazer carpintaria. De energia. Beleza. What? Yes. Droga. Oh, more oil. My bow and arrows are ready. What? Great. My bow is ready. You are gonna pay me for this, right? Vai explorando. Ih, gastei o ouro. Oh, caramba. What do you want? My bow and arrows are ready. Faster than my bow. A new task. Avançar. Conhecimento de terreno. Better be good. Ixi, aqui tem bastante zumbi. Acho que aqui é o caminho pra chegar naquela comida lá. What do you want now? The train has arrived at the station. 500 de ouro. Our soldiers are in trouble. You again? Yeah. Right between the eyes. Paz. What's up? Any infected around? Conhece terreno, vai reconhecendo. Carpintaria. Beleza. Acabou a comida. Poderia expandir pra cá logo, né? Oh, here we go again. Ajuda essas daqui. Gotcha. Let me put an arrow in his head. What? Yeah. Caramba, tem bastante zumbi mesmo, hein? Boa comida. Uma torre aqui, tomar conta dessa área aqui logo.
e avançar por aqui, ó. Vamos ver o que a gente acha por aqui. Eita. Aqui tá garantindo aqui. Rapaz. Tá, quando uma upa, todos vão começar a upar agora. Tá parando pelas beiradas. 350 de ouro. Aí. Beleza. E aí, terminar a pesquisa da cabana e eu posso transformar todas essas casas em cabana. Sem usar mais espaço. E eu preciso de 400 de população, né? Já tô com 222. O que você quer agora? Tô avançando com duas linhas. Yeah. Straight to the heart. My bow and arrows are ready. My bow and arrows are ready. Vou colocar todas essas casas aqui no Ctrl 3. Que aí fica fácil de upar elas. Oh, more orders. What? Estação aqui, esses trilhos aqui, tudo zoado. You're gonna pay me for this, right? Tá, filha da mãe. What? As casas aqui é perigosa. Começar a bater nelas, vira a zona. Terminando a pesquisa já. Aqui, beleza. Terminou as casas, 47. Preciso de comida. Ah, é verdade, preciso de comida pra upar as casas. Deixa eu ver. Bom. Tá bom, estamos chegando em meia hora de episódio já. Vou finalizar esse aqui por aqui. Estamos indo bem. Eu preciso fazer mais comida aqui, né? Pegar mais comida nessa área aqui. Ó, aproveitar que eu isolei essa parte. Já tomei pra mim. Eu tô acreditando que não tem wave. Pelo visto não tem. Mas aí a gente vê no próximo episódio. Então a gente se vê lá. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!